Fala galera, seguimos aqui, quinto e infelizmente último dia da BGS 2024. O evento foi maravilhoso e pessoas incríveis também passaram por esses corredores aqui, deixando a sua marca, como a Eduarda, que é influenciadora. Eduarda, é uma honra receber você no meu canal, meu anjo, seja bem-vinda. Obrigada, é um prazer estar aqui. Como é que está sendo para você fazer parte dessa edição de 15 anos da BGS? Ai, tá sendo muito mágico, eu tô achando muito legal, de verdade. É a primeira vez que você vem? É a minha segunda vez na BGS. As duas como influenciadora ou a primeira como influenciadora? Primeira como influenciadora. Como é que tá o sentimento de estar com essa credencial de influenciadora, hein? Ai, tá sendo bem legal, é um trabalho que eu comecei a fazer faz uns 2 anos já, e é tipo uma realização, de verdade. E o que que você causa nas redes sociais que a BGS falou, cara, a Eduarda precisa estar com a gente no evento? Eu faço maquiagens de personagens, de inspiração, essas coisas, pra usar no dia a dia. Calma que agora ficou, o negócio ficou diferente. Pera aí, vamos lá. Você começou falando, eu imaginei uma coisa, mas agora o cenário mudou. Explica esse negócio pra galera. Você faz maquiagens de personagens, mas para serem utilizadas no dia a dia? É, tipo, ah, eu me inspirei num personagem e eu gosto dele, mas eu tenho um trabalho que não me permite ser tão parecida com ele. Então é mais discreto. Olha, e de onde que surgiu a ideia de fazer esse conteúdo? Ah, eu via que tá tentando a maquiagem, tipo, ah, inspiração, maquiagem igual a personagem. E se eu fizer uma coisa para as pessoas que possam se usar sendo CLT? Achei interessante isso. De verdade, parabéns pela ideia, porque ninguém pensou nisso. Ninguém havia pensado nisso de verdade, né? E você também, essa maquiagem que você está usando também seria uma amostra? Seria uma amostra, sim. E baseado em que personagem? Eu misturei 2 personagens de Jujutsu no Kaisen, o Chozo e a sombra branca que seria do Satoru. E ficou linda, né, Brasil? Olha que maquiagem linda que ela fez. Olha, parabéns, Eduarda. De verdade, aproveita, meu anjo, passa suas redes sociais pra galera poder te acompanhar. Claro. É Dude Whatever no Instagram e TikTok. E também no YouTube. YouTube também? YouTube também. Ah, maravilhosa. Galera, bora bombar o canal e as redes sociais dessa linda aqui, que é só conteúdo top. Eduarda, uma honra conhecer você. Parabéns pelo seu trabalho, pela história que está se iniciando. Que Deus continue te abençoando, que a gente se encontre cada vez mais e você esteja em patamares ainda maior do que você está hoje. E o que precisar, conta sempre comigo, viu? Bom, obrigada. É uma honra ter entrevista com você. Muito obrigada. Tamo junto. Sigam a Braba aí e daqui a pouco a gente volta com mais entrevistas. Valeu!